I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers. Bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? Eu tô aqui começando a fazer o almoço, guys, não acabou? Meus amores, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, né? E hoje eu vou começar aqui pela cozinha, né? Aliás, eu vou só mostrar pra vocês primeiro, só mostrar pra vocês, né? Aqui a cozinha como é que tá, que daí eu vou colocar a roupa pra lavar. Vou começar lavando roupa, né? Que tem muita roupa a lavar, gente. Eu vou aproveitar, vou já mostrar pra vocês. Hoje amanheceu um dia maravilhoso de sol. Vamos ver, né? Se vai durar esse sol. E aí, eu vou começar botando roupa pra lavar. Mas primeiro, eu vou mostrar aqui a cozinha pra vocês, tá bom? Ó, a Larissa tá aqui fazendo lição, gente. Hoje ela acordou mais cedo. Geralmente, ela acorda 9, 9:30. Hoje ela acordou, era 7 horas. Não sei o que que ela viu. E o dentinho dela, gente, caiu. Aquele dentinho que eu falei pra vocês. Olha só, mostrei pra elas. Ó, era esse dentinho aqui, gente, ó, tá vendo? E eu acho que ele, gente, eu não lembrava, com a minha cabeça, gente, eu ando com a minha cabeça só por Deus. Esse dentinho, acho que não tinha caído mesmo ainda. Esse e o outro do outro lado, igual ele, ainda vai cair ainda. E aí, ontem eu tava muito molinho, tava quase caindo, aí eu peguei com fio dental e puxei, foi um minutinho, ele caiu, tava solto. Aí ela tá aqui fazendo lição, gente, ó, fazendo liçãozinha dela. Ai, que gracinha, gente. Coisa mais linda, minha pitilha fazendo lixão, gente. Olha o jeito que ela conta, gente. Olha o jeito que ela conta. Aí, sempre eu ajudo ela, o pai dela que faz a noite com ela, né? Sempre ele faz a noite com ela, o dever, que é a participação que ele tem com ela, né? Porque ele trabalha o dia inteiro, então, à noite, ele fica com ela. Às vezes, quando não tem lição, brincando, fazendo alguma coisa, né? Brincando assim, né? Conversando com ela, no celular, assistindo pegadinha, e ensinando o dever no dia que tem dever, né? E aí, ontem eles esqueceram de fazer, aí eu ia ajudar ela, mas quando é fácil, ela disse que ela mesmo tá conseguindo fazer só. Daí ela tá fazendo só. Aí, gente, ó, vou organizar aqui a cozinha depois, né? Vou limpar aqui tudo. E o fogão tá aqui sujo, ó. Tá bem sujo, que ontem eu cozinhei feijão. Ó, tá tudo sujo aqui, tem só um restinho de comida aqui, mas eu vou colocar pra mel, que eu vou fazer almoço, né, ó. Já tirei aqui a coxinha da asa, ó. Aliás, é só coxa, pensei que era coxinha da asa, é só coxa. Vou fazer a laçada na airfry, né, e as louças daqui ontem, eu não deu tempo eu lavar a louça, gente, porque essa semana eu resolvi tá botando vídeo de novo todo dia, que já tinham dois vídeos assim gravados, né? Aí eu falei assim, pra segunda e terça, aí falei assim, ah, vou ver se eu consigo botar a semana inteira agora. Aí, tô gravando pra semana toda, né? E aí, eu conto com a participação de vocês, vocês me ajudem aí assistindo até o final, deixando o like de vocês, tá bom? Pra me ajudar. Aí, ontem eu fiquei editando à noite e não deu tempo, ó. Aí, tá cheio de louça aqui da janta, né? Aí, eu vou guardar essas que eu fui fazendo janta, fui lavando ontem. E aí, a panela aqui também, que eu fiz o feijão ontem, né? Vou guardar. E é isso, gente. Dá uma organizadinha aqui, né? Na bancada, né? E aí, gente, olha só. O tanto de roupa que eu tenho pra lavar. O cesto tá lotado, ó. Tá lotado de roupa aqui, ó. Tá cheio. Ó, tá vendo? Aí, eu vou já colocar pra lavar. Aqui é o lixeiro que meu... Vou lavar, que meu marido tirou os lixos hoje cedo, né? Hoje é quarta-feira, gente. Daí, ele tirou cedo. Que hoje é dia de passar lixo, aí eu vou lavar, botar saquinho. E olha só, o sol hoje vai ser maravilhoso, ó. Coloquei aquelas roupinhas, tava na área, dormi ainda. Tava que eu lavei esse, acho que foi antes de ontem. E aí não secou bem, eu deixei ele só pra tomar um solzinho. Vou já dobrar também, tirar pra dobrar e guardar. E ó, tá bem limpinho o tempo hoje, ó. Parece que o sol hoje vai ser bom. Aí eu vou lavar a roupa, vou lavar o tapete, ó. Tá lá na área gourmet, tá vendo? Tá lá no chão. Aí aqui eu vou só varrer mesmo, ó. Aí eu vou botar a roupa pra lavar, vou lavar aqui, ó, lavar o tapete, aproveitar e lavar o tapete aqui, pra depois eu limpar ali a sujeirinha das cachorras, ó,
Tá só bagunçado, tá vendo? Mas meu marido já catou o cocôzinho cedo, ó. Então é só jogar água e esfregar. Aí eu vou primeiro colocar uma máquina de roupa pra já ir lavando, né? Que é muita roupa, senão demora, né? Pra depois eu ir cuidar aqui no almoço. Eu vou fazendo almoço e arrumando cozinha, gente. Vai ser tudo junto hoje. Meus amores, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, né? E hoje eu vou começar aqui pela cozinha, né? Aliás, eu vou só mostrar pra vocês primeiro, primeira, só mostrar pra vocês, né? Aqui a cozinha como é que tá, que daí eu vou colocar a roupa pra lavar. Vou começar lavando roupa, né? Que tem muita roupa pra lavar, gente. Eu vou aproveitar, vou já mostrar pra vocês. Hoje amanheceu um dia maravilhoso de sol. Vamos ver, né? Se vai durar esse sol. E aí, eu vou começar botando roupa pra lavar, mas primeiro eu vou mostrar aqui a cozinha pra vocês, tá bom? Ó, a Larissa tá aqui fazendo lição, gente. Hoje ela acordou mais cedo, geralmente ela acorda 9, 9:30. Hoje ela acordou, era 7 horas, não sei o que que ela viu. E o dentinho dela, gente, caiu, aquele dentinho que eu falei pra vocês. Olha só, mostrei pra elas. Ó, era esse dentinho aqui, gente, ó, tá vendo? E eu acho que ele, gente, eu não lembrava. Com a minha cabeça, gente, eu ando com a minha cabeça só por Deus. Esse dentinho, acho que não tinha caído mesmo ainda. Esse e o outro do outro lado, igual ele, ainda vai cair ainda. E aí, ontem eu tava muito molinho, tava quase caindo. Aí eu peguei com fio dental e puxei, foi um, ele caiu, tava solto, solto. Aí ela tá aqui fazendo lição, gente, ó, dando liçãozinha dela. Olha que gracinha, gente. Coisa mais linda, minha pitilha, fazendo lixão, gente. Olha o jeito que ela conta, gente. Olha o jeito que ela conta. Aí sempre eu ajudo ela, o pai dela que faz à noite com ela, né? Sempre ele faz à noite com ela o dever, que é a participação que ele tem com ela, né? Porque ele trabalha o dia inteiro, então à noite ele fica com ela, às vezes quando não tem lição, brincando, fazendo alguma coisa, ensinando o dever no dia que tem dever, né? E aí ontem eles esqueceram de fazer, aí eu ia ajudar ela, mas quando é fácil, ela disse que ela mesmo tá conseguindo fazer só. Daí ela tá fazendo só. Aí, gente, ó, vou organizar aqui a cozinha depois, né? Vou limpar aqui tudo. E fogão tá aqui sujo, ó. Tá bem sujo que ontem eu cozinhei feijão. Ó, tá tudo sujo aqui. Tem só um restinho de comida aqui, mas eu vou colocar pra mel, que eu vou fazer almoço, né? Ó, já tirei aqui a coxinha da asa, ó. Aliás, é só coxa. Pensei que era coxinha da asa, é só coxa. É, vou fazer ela assada na airfry, né? E as louças daqui, ó, ontem eu não deu tempo eu lavar a louça, gente, porque essa semana eu resolvi estar botando vídeo de novo todo dia, que já tinham dois vídeos assim gravados, né? Aí eu falei assim, pra segunda e terça, aí eu falei assim, ah, vou ver se eu consigo botar a semana inteira agora. Aí tô gravando pra semana toda, né? E aí eu conto com a participação de vocês, vocês me ajudem aí assistindo até o final, deixando o like de vocês, tá bom? Pra me ajudar. Aí ontem eu fiquei editando à noite e não deu tempo. Aí tá cheio de louça aqui da janta, né? Aí eu vou guardar essas que eu fui fazendo janta, fui lavando ontem. E aí, a panela aqui também, que eu fiz o feijão ontem, né? Vou guardar. E é isso, gente. Dá uma organizadinha aqui, né? Na bancada, né? E aí, gente, olha só. O tanto de roupa que eu tenho pra lavar. O cesto tá lotado, ó. Tá lotado de roupa aqui, ó. Tá cheio. Ó, tá vendo? Aí eu vou já colocar pra lavar. Aqui é o lixeiro que vou lavar, que meu marido tirou os lixos aí cedo, né? Que hoje é dia de passar lixo. Aí eu vou lavar, botar saquinho. E olha só, o sol hoje vai ser maravilhoso, ó. Coloquei aquelas roupinhas, tava nada, gourmet ainda. Tava que eu lavei esse, acho que foi antes de ontem. E aí não secou bem, eu deixei ele só pra tomar um solzinho. Vou já dobrar também, tirar pra dobrar e guardar. E ó, tá bem limpinho o tempo hoje, ó. Parece que o sol hoje vai ser bom. Aí eu vou lavar a roupa, vou lavar o tapete, ó. Tá lá na área gourmet, tá vendo? Tá lá no chão. Aí aqui eu vou só varrer mesmo, ó. Aí eu vou botar a roupa pra lavar. Vou lavar aqui, ó. Lavar o tapete. Aproveitar e lavar o tapete aqui. Pra depois eu limpar ali a sujeirinha das cachorras, ó. Tá só bagunçado, tá vendo? Mas meu marido já catou o cocôzinho cedo, ó. Então é só jogar água e esfregar. Aí eu vou primeiro colocar uma máquina de roupa pra já ir lavando, né? Que é muita roupa, senão demora, né? Pra depois eu ir cuidar aqui no almoço. Eu vou fazendo almoço e arrumando cozinha, gente. Vai ser tudo junto hoje. Só, gente, ela acabou de fazer, ó. Era só resolver as edições, olha só. Ela fez sozinha, você acredita, gente? Ela contando o dedinho dela. Aí agora eu vim corrigir, ó. Tá tudo certinho, olha só, gente, que gracinha. Tá tudo certinho, ó.
Que gracinha, coisa mais linda que mamãe, né? Agora já pegou ali o celular, mas eu falei pra ela que é só um pouco, né? Eu vou, ontem mesmo eu tava assistindo a missa, gente, o padre falou, né? Que não é pra dar celular pras crianças, ainda bem que eu não deixo muito ela com o celular, sabe? É mais agora na parte da manhã e ela pega assim um pouquinho, de vez em quando eu mando ela parar, mando ela ir brincar com as bonecas, fazer outras coisas. Eu não deixo ela ficar direto com o celular, sabe? E aí eu não deixo ela... Eu não deixo ela ficar vendo qualquer coisa, qualquer desenho, nossa... É, tem que ter muito cuidado, né? O padre tava falando que a gente tem que envolver as crianças, deixar eles ajudar a gente, né? Eu sempre, porque eu não mostro muito pra vocês, mas eu mando ela arrumar a cama dela, ela arruma a cama, ela cata os brinquedos se eu mandar, ela quer me ajudar a limpar a louça, lavar a louça, enxugar. Aí, às vezes, eu que não quero deixar, né? Com a minha falta de paciência, mas agora eu vou deixar ela ficar me ajudando, guardando louça, enxugando, às vezes até lavar umas coisas, umas loucinhas do café, porque ela gosta muito, eu que às vezes não deixo. Mas é isso, deixa eu botar a roupa pra lavar.
heat from a hot California. I forgot how you look like in rain. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the road to end. Lost my head. De amaciante e vinagre nesse balde e vou jogar lá em cima dele, lá, ó. Vou jogar lá em cima pra poder dar um cheirinho nele melhor. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego. Your ego. Your undenying, undying ego. Oh, look, here he goes. Stepping on toes with his humble lacking everlasting. I guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about yourself. Coloquei, meninos, ó, estendi o tapete direito ali, ó, tá vendo? No sol. Aí vai ficar ali, até se acabar, e depois eu coloco no varal, mas nem vai dar, porque eu vou colocar as roupas e vai ficar aí mesmo. Lavei ali o chinelinho de Larissa. Aí, gente, os outros, esses daqui, eu gosto de passar a vassoura, sabe? Neles vai ficar mais... A máquina tá soltando água, por isso que tá fazendo barulho. Eu gosto de passar a vassoura nele, pra poder jogar na máquina. E quando eu terminar de lavar a roupa, todas, é que eu vou lavar esses daí, ó. É bom que eles ficam de molho, né? Eu botei um pouquinho de água sanitária e sabão em pó. Detergente, daí tá aí. Aí já limpei tudo por aqui, ó. Já lavei, né? Limpei aqui o esgoto, ó. Ficou bem limpinho, porque agora com a chuva, senão entope, né? Aí tá tudo limpinho, ó. Tem aquelas roupas ali, que eu vou lavando, que eu juntei lá. Aí já lavei tudo aqui, ó. Limpei tudo aqui, o lugar das cachorrinhas, né? Coloquei a água dela. Vocês devem estar vendo aqui que tem a panela aí. Então, gente, aqui é uma panela velha minha, né? Não prestava mais, eu não usava. Aí eu coloquei pra ela comer a ração, porque só assim de ferro. Mas depois vão comprar uma bacinha, tipo essa de ferro, assim, pra ela. Senão ela, o resto ela come tudo, aquela morte. Aí eu coloquei pra ela por enquanto. Aí coloquei o tapetinho velho dela, não tá nem muito limpo, ó. Tudo limpinho por aqui, ó. Graças a Deus. Agora eu vou soltar elas, pra elas poderem vir pra cá. Quer ver o jeito delas? Elas ficam tudo doidas pra essa... Vem, Mel! Vem, Mia! Pra mim limpar lá fora. Mas agora eu não vou limpar agora não. Primeiro, agora eu vou colocar... gente, o frango na airfryer. Aí eu vou colocar o frango na airfryer, gente, pra ir assando.
que senão vai atrasar a Larissa pro almoço. Fechar aqui, que senão elas ficam bagunçando tudo aqui. Aí, ó, tudo limpinho agora, gostoso, né? Hein? Tá gostoso agora? Tudo limpinho, pra vocês bagunçarem de novo? Ai, ai, só por Deus. Agora, gente, eu vou colocar aqui o frango na airfryer. Mesmo assim, com a pia tudo bagunçada, eu vou lavando louça e vou fazendo almoço. Aí eu vou colocar o frango na airfryer logo, tá aí assando, que já é umas 9h30, eu acho. Hoje eu acordei cedo, eu e Larissa acordamos. Eu acordei, era 6h30, Larissa acordou, acho que era umas 7h30. Aí eu vou colocar o frango na airfryer e vou fazendo almoço e lavando louça. Aí vou dar uma parada também pra ir colocar já uma máquina de roupa no varal. Aproveitar o sol tá bem bonito pra não perder tempo, né? Vou começar, meninas, a temperar aqui meu frango, né? E hoje eu tô sem alho, vocês acreditam? Eu esqueci de falar pro meu esposo trazer, que tinha acabado. E aí, agora é só de tarde, quando ele vinha, eu já mandei recado pra ele trazer. Nossa, ficar sem alho é ruim demais, nossa. Pode não ter qualquer tempero, mas tendo alho, aí eu vou temperar sem alho hoje a comida. Aí eu coloquei sal, ó, vou colocar meio temperinho desse aqui nordestino. Esse temperinho é tão gostoso, gente, eu coloco ele em tudo, ó. Em carne, eu sei que é sazon, o povo fala que faz mal, mas uma vez ou outra não mata não. Nossos avós, dos antepassados, comia tanta coisa gordurada, ainda come até hoje, né? Os mineiros comem muita gordura e a gente vê falar que eles morrem tarde. Não tem nada a ver, não. Isso aqui é fumaça em pó, gente. Fumaça em pó, isso aqui é bom também, sabe? Dá um gostinho defumado na comida. E aí, gente, eu uso sazon. Eu não uso muito, não. Eu uso mais, vocês veem aí, né? O temperinho que eu compro, né? Mas agora eu vou colocar maionese, ó. Vou colocar 2 colheres. E mais temperinho mesmo, aqueles da Casa do Norte, né? Que eu gosto de comprar. Mas caldo de galinha também eu uso, mas é pouco, só no macarrão, ó. Vou colocar um pouco de mostarda. E aqui nesse frango aqui, o que dá mais cremosidade e gosto mesmo é a maionese, que fica bem cremoso, bem suculento a carne. E eu vou colocar minhas mãos, tá? Pra mexer, que eu gosto de mexer mesmo com as mãos, que fica bem mexidinho. Eu lavei bem lavado, tá, gente? Toda hora eu lavo minhas mãos, nossa, toda hora. Eu mando Larissa lavar as mãos, qualquer coisa que a gente pega, eu falo pra ela. E eu também toda hora tô lavando minhas mãos, ainda mais na cozinha, né, gente? Qual é a dona de casa que tem mão suja? Toda hora tá lavando. E eu acho melhor botar assim com a mão. Às vezes eu pego com a colher mesmo quando não quero sujar as mãos, mas geralmente eu faço isso, ó, porque daí entra mais no dentro da carne, né? Aí eu dou esses rasguinhos aqui na coxa, né, esses cortezinhos, que daí penetra mais o tempero, ainda mais que eu boto em cima da hora, né, que o bom mesmo é temperar uma hora antes, meia hora antes, né, pra deixar marinando, pra colocar no forno, no air fry, né, que pega mais tempero. Aí eu vou colocar aqui, já vou colocar pra assar, porque já são 10 horas, pensei que era mais cedo, mas já são 10 horas. E aí, enquanto eu vou limpar o fogão, e vou fazendo comida, e botando a roupa no varal, e limpando a cozinha, e lavando louça, e assim vai, gente. A vida do dono de casa é assim, né? É, rotina do dono de casa, nossa vida do dono de casa é assim, é mil e uma utilidade que a gente faz ao mesmo tempo. To be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I won. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks
like you can't do better. So much better. Ah!
realidade da dona de casa, viu? Eu tô aqui começando a fazer o almoço, o gás não acabou? Agora eu vou ver se meu esposo, que eu tô sem dinheiro aqui, sem cartão, sem nada. Vou ligar pra ele pra ver se ele tá aqui na cidade, que às vezes ele não tá. Ele tá viajando em outras cidades, não pode trazer agora. Aí o que que eu vou fazer? Se ele não puder trazer, eu vou fazer miojo para a Larissa no micro-ondas, né? E é isso. Aí de tarde ele traz. E aí o arroz ia ficar desse jeito mesmo. Eu ia fazer macarrão, né? O feijão ainda e o arroz. Mas é a realidade, né, gente? Bom, meninas, tô aqui fazendo o miojo da Larissa, né? Meu esposo falou que não tá aqui na cidade, que não tem como ele vir. E aí, gente, tô aqui, né, fazendo o miojo da Larissa, ó, coloquei a com boquinha, né, com a água no micro-ondas. Eu deixo 1 minuto e 50 pra ferver, né? E aí, 1 minuto e 50 segundos pra poder ferver. Aí, agora eu coloquei o miojo. Vou colocar o sachêzinho aqui do tempero, gente. Mas eu nunca coloco tudo. Eu coloco só um pouquinho, sabe? Só pra dar um gosto. Porque é isso aqui que faz mal, né? Não é o macarrãozinho, é isso aqui. Aí, eu coloco assim, menos da metade pra dar um gosto. E aí, mexo e vou deixar mais 1,50, tá? Que aí fica perfeito. Os meninos sempre fazem isso quando eles querem lanchar, até de tarde, eles fazem isso. E enfim, né, gente, é a nossa realidade, dono de casa, né, gente? Aí, quando for de tarde, ele traz o gás, aí eu faço a janta. Aí, ela comeu bolinho também, eu fiz pra... depois que ela tomou o café à tarde, né, de manhã cedo ela tomou o leite com Nescau. Aí, depois eu dei o lanchinho pra ela da tarde, da manhã. Aí, eu dei o bolinho com suco, ela tomou. E aí... é isso, né, gente? Criança sabe como era. Se deixasse, eles queriam isso todo dia. Mas eu que não deixo. Difícil ela comer. Só quando... é, assim, de vez em quando eu tô com sem almoço, na correria, né? Aí ela come. É bem difícil. E o frango, gente, já assou. O frango ficou bem assadinho. Eu tô com a luz apagada aqui. Apaguei que eu tô banhando ela, arrumando ela pra ir pra escola já ficar pronto, que já são 11h30 já. Aí eu tô... eu tô arrumando ela, aí vim aqui colocar a água, fazer o miojo e falar pra vocês. Aí, enquanto isso, eu tô lá arrumando ela, banhei ela, tô trocando ela. Aí eu vou lavando aqui as louças e organizando aqui, né, o que der enquanto ela come. E aí as roupas tá aqui, ó, tá lavando roupa. O sol já tá querendo se esconder, gente. Aí o arroz vai ficar aqui, né? Não sei se vai ficar legal o arroz, né? Porque já tá lavado. Por isso que é bom não lavar, né? Se não tivesse lavado, aí tá lavado, eu vou ver, né? Vou fazer. Se não der certo, aí jogo fora, faço outro. Mas é isso, gente. Ela já tá ali arrumada. Eu vou dar comida pra ela, botar miojo pra ela, né? Quando tirar ali, vou dar uma esfriada. E aí vou levar ela, quando chegar vou arrumar essa bagunça toda aqui, ó. Tá tudo virado aqui ainda. E vou dobrar a roupa também. E é isso, assim nós vai, né? They really don't us. Your tongue can be sharp, cut me close to the heart, but we can master the art. And the thing is that these scars are scary, but they are just small scars. We should never be afraid of them. You and I know when we are too far apart, everything just falls apart.
3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so we fall down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. I know that it's crazy, not logical. Against all odds, I call it love. I call it love. You got me looking crazy. time.
rather lost my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got. Up your mind that I'm nowhere to find. I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. Aqui, né, na cozinha e organização, ó. Acabei de passar o pano, né, passei com aquele detergente azul que teve bicarbonato e, ó, ficou bem limpinho. Ficou tudo limpinho, até um pouco úmido. Aí já dobrei as roupas, né, limpei aqui a mesa, as banquetas. Aí só a comida, gente, que eu não fiz, né, vocês viram aí que o gás acabou, ó, tá até aqui ainda. Eu coloquei banho aqui pra fazer o feijão, a água do macarrão, ó, eu ia fazer macarrão. E o arroz, né? Aí de tarde eu faço na janta, não tem problema, não. É uma vez ou outra, Larissa comeu hoje, não tem problema. E eu não ligo pra comer, já tomei café com bolo, já comi salgadinho, aqueles bolinhos de queijo, né? E é isso. É, daí eu coloquei essa plantinha aqui hoje, ó. E é isso, meus amores. Agora eu vou descansar um pouco, né? Enquanto a máquina ali acaba de lavar a roupa, ó. Aqui tá tudo limpinho também, lavei as louças, né? Aí não vou enxugar agora não, deixar elas secar sozinhas, que elas já são grandinhas, elas secam sozinhas. Enquanto eu descanso, elas vão secando. Vou só colocar aqui esses pratos, ali elas já estão quase secas já, sabe? É preguiça mesmo de guardar. Eu tô muito cansadinha agora. Aí eu vou descansar um pouco, aí mais tarde eu acabo de secar o resto. E guardo tudo, né? Antes de fazer a janta, daí eu já guardo tudo. Por isso que é bom a gente começar a fazer o almoço mais cedo, né, gente? Se eu tivesse começado a fazer o almoço mais cedo, eu gosto de botar isso daqui na frente, eu acho mais bonitinho.
tivesse começado a fazer o almoço mais cedo, né? Tinha dado tempo providenciar o gás, né? Mas tá bom, tá ótimo. Aí as louças lavei tudo, né? Deixar aqui. Deixa eu colocar a xícara aqui, que eles têm mania de tirar só a xícara e não uso o pires. Aí ficou tudo limpinho, graças a Deus. Lavei aqui tudo, ó. Tá tudo limpinho aqui, os produtinhos que eu usei aqui pra limpar a banqueta aqui, né? Micro-ondas, acabei esquecendo de guardar. E aí, gente, a roupa, ó, já lavei quase tudo já. Aliás, a metade, não lavei quase tudo não, já tem bastante. Já lavei as roupas escuras, né? Lavei as calças, esfreguei a calça do meu esposo, é bem sujinha, né? Por causa do serviço dele, ó. Aí eu dei uma esfregada antes de colocar na máquina, porque essa minha máquina não lava muito bem, não. Aí eu esfrego com a escova e coloco, ó, ficou bem limpinha, já tá tudo velha mesmo, desbotada. Aí o tapete tá no sol, ó, vai dar uma boa secada, mas o tempo já tá querendo. Agora há pouco eu fui ali, tava dando uns pinguinhos já. Aí os tapetes ainda tá aqui ainda, ó, aí... Tá lavando as toalhas e uma manta do sofá. Aí quando terminar de lavar, né? Ó, as toalhas e a manta. Aí que eu vou colocar essas roupinhas brancas. E depois, pro final, só que vocês não vão nem ver que eu não vou encerrar antes. Eu vou colocar os tapetes, né? Vou só colocar mais essa máquina aqui. Vou ver se eu mostro pra vocês ainda. E é isso, meus amores, muita roupa pra lavar, ainda bem que hoje fez aquele solzinho bom, né, graças a Deus até agora, deu pra, mesmo que já chova daqui a pouco, né, mas já deu pra dar uma boa enxugada, também tem um tapete que eu quero colocar sexta-feira, né, sexta-feira eu vou fazer outra faxinona pesada, jogando água e tudo na casa pra deixar bem limpinha, né, e aí eu quero colocar o tapete limpinho, né, todo limpinho, né. E aí é isso, gente, agora eu vou descansar aqui um pouco, enquanto a máquina ali vai torcer pra me botar no varal. Graças a Deus, venci as roupas, né? Acabou tudo. A última foi aquelas pouquinho de branca que tinha. Tinha pouca branca que eu lavei ontem, foi antes de ontem, eu lavei até com vocês aqui as brancas, né? Então, tinha pouca branca. E daí lavei tudo, graças a Deus. Nossa, tinha muita roupa. Aí, agora os tapetes tá lavando, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, acabei de colocar aqui os tapetes, tá vendo? Foi bom que eles passaram o dia inteiro de molho no sabão que eu tinha esfregado com a vassoura. Aqui o meu Downy acabou, ó. Também, gente, eu não gostei muito dele, não. Não tem, pra mim, por enquanto, não tem como o azul. Sabe aquele azul que eu sempre comprava dele? Eu esqueci o nome dele. E eu vou experimentar ele um que chama Paixão, que a minha amiga falou que é muito bom. Vou experimentar ele, porque esse daí eu não gostei muito, não. Ele não, por mais que eu coloque uma tampa cheia, sabe? Uma máquina dessa assim, ó, cheia, eu coloco uma tampa cheinha, sabe? Mesmo assim, não tá cheirando muito, não. E daí eu vou mostrar pra vocês, ó, como ficou. Lavei tudo, daqui a pouco eu vou tirar, né, que quando for, tá escurecendo, já é 5h30, vou tirar, que pode à noite chover. Aí tá com o varal tudo cheio, ó, lavei toalha, lavei as calças, tá tudo cheio. Ó, a calça ficou limpinha, passei a escova, ficou bem limpinho, ó, tá tudo cheio, ó, o tapete tá aqui, né. Olha, aqui, ali, ó, que mais, aqui, ó, olhando assim, ó, tá vendo? Tudo, tudo. Aí aqui, ó, coloquei os lençóis aqui e aqueles paninhos de prato, uns paninhos que tinha. Aí agora, quando, se não tiver tudo seco esses daqui... Que às vezes ainda tem alguns que tá meio molhado, somente aqueles que eu coloquei agora. Aí eu vou colocar naquele canto com os cabides, né? Dá pra chegar bem pertinho, cabe tudo. Mas é isso. Olha só, meninas. Meu filho chegou primeiro, né? Que é meu marido, aí ele pegou o gás. E aí eu já tô aqui fazendo a comida, ó. Tá vendo? Vou colocar agora a água, tá, água no macarrão. Vou começar a fazer agora, mas não vou nem mostrar mais pra vocês, não. Larissa já chegou, onde é que ela tá? Você tá deitada no chão pra se refrescar, tá muito calor. Bom, meus amores, vim finalizar o vídeo com vocês e eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, né? Lavando aí bastante roupa, nesses dias eu lavei bastante roupa, lavei tapete, né? E dei uma limpezinha aqui na cozinha, passei pano, né? Lavei muita louça. Ia fazer o almoço, mas não deu, né? Deu errado, aí o gás acabou, mas é assim mesmo, né? Tudo, as coisas de Deus é assim, né? Na hora que tem que acontecer, acontece. Mas é isso, meus amores.
Muito obrigada a todos vocês por assistir, tá bom? Gratidão a todos vocês que já estão aqui e que estão chegando, tá bom? E é isso. Até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!